Essa aqui é a Elsa pequena. Os detalhes do vestido. Ela vem também na caixa também. Vem com o Olafozinho também, aqui o Olaf. E essa aqui também canta também. Só apertar no meio dela. Canta e brilha ao mesmo tempo. Apaga a luz para dar uma ideia. Ó, apaguei a luz. E ela brilha desse jeito.